saída do meu coração. Pode enfeitiçar nessa ilusão. Eu sei que pra você é fácil superar. Tem outra pessoa em qualquer lugar. A tática perfeita vou elaborar. Olha, eu acho você brincou com fogo e depois caiu fora. Saiu da minha vida, o que é que eu faço agora? Menina, eu sou a ponte e enlouqueci. Falando como não posso te esquecer. Você brincou com fogo e depois caiu fora. Saiu da minha vida, o que é que eu faço agora? Menina, eu sou a ponte e enlouqueci. Falando como não posso te esquecer. Você brincou com fogo e depois caiu fora. Saiu da minha vida, o que é que eu faço agora? Menina, eu sou a ponte e enlouqueci. E a galera vai chegando, vai forrando, balançando. É gasol. É bola, Daniel. Que é isso, menino? Alô, Barreira, você tá? Alô, Martesão. Alô, Thiagão, que é isso, menino? Alô, André de divulgação. Segura o Ian. Que é isso, Ian? Alô, Diegão. Ô, macho, história é longa, não vou resumir. Pergunta sem resposta, te respondo sim. Entra dessa saída do meu coração. Hoje enfeitiçar nessa ilusão. Eu sei que pra você é fácil superar. Tem uma pessoa em qualquer lugar. A tática perfeita vou elaborar. Em algum lugar pra gente se reencontrar. Se amar, olha, garçom. Você brigou com fogo e depois caiu fora. Saiu da minha vida, o que é que eu faço agora? Menina, sou a ponte e enlouqueci. Falando como não posso te esquecer. Você brincou com fogo e depois caiu fora. Saiu da minha vida, o que é que eu faço agora? Menina, sou a ponte e enlouqueci. Falando como não posso te esquecer. E a Gabi vou balançando, para balançar. Tchiqueneguito, tchiqueneguito, para balançar. Tchiqueneguito, é bom, Mateusão.